Olá, aqui quem fala é a professora Patrícia e sejam bem-vindos ao segundo vídeo da temporada Testes Diagnósticos da série Ciência na Pandemia. Nós vimos no primeiro episódio que para diferentes tipos de doenças, diferentes tipos de amostras podem ser coletadas do paciente e que cada tipo de amostra tem uma relação direta com o seu agente causador e com o tipo de teste que será realizado. No caso do coronavírus, utilizamos amostras de sangue quando se quer procurar anticorpos contra o vírus e amostras de trato respiratório quando o objetivo é utilizar um método direto de detecção do vírus ou de parte dele, como é o caso do RT-PCR. Esse será o nosso enfoque hoje, entender quais os passos desse teste chamado RT-PCR. Quando ocorre uma infecção por um vírus, temos que pensar em como seria possível detectá-lo no nosso organismo. Sempre temos que lembrar que ao coletar uma amostra biológica de um paciente, seja sangue, saliva ou, no caso do novo coronavírus, um swab nasal ou de orofaringe, como vimos na primeira aula, não teremos apenas o vírus ali. Temos, na verdade, uma mistura de vírus com células e fluidos do próprio paciente, sendo que na maioria das vezes a proporção de células do paciente é muito maior do que a quantidade de vírus. Para o diagnóstico, podemos procurar os vírus nas amostras dos pacientes de diferentes formas. E para encontrá-los, precisamos conseguir diferenciá-los dos componentes celulares do paciente. Considerando a composição do vírus, ele pode ser diferenciado das nossas células por algumas de suas moléculas, como, por exemplo, as suas proteínas específicas ou o seu material genético. As proteínas específicas dos vírus podem ser utilizadas em alguns métodos diagnósticos, incluindo diferentes testes imunológicos, que iremos tratar nos outros vídeos. No entanto, uma vez que existem métodos chamados moleculares, que nos permitem encontrar especificamente o material genético do vírus e até gerar bilhões de cópias dele, esses métodos se tornam muito úteis e sensíveis no diagnóstico das enfermidades virais. O principal método molecular utilizado no diagnóstico de diversas doenças é a reação em cadeia da polimerase, ou PCR. O objetivo da PCR é gerar bilhões de cópias de um fragmento específico de DNA. No entanto, eu peço que vocês aguardem um pouco, pois a gente vai entrar bem a fundo nos detalhes da PCR no nosso próximo episódio. Porque antes disso, a gente precisa entender as etapas anteriores do processo. Se temos uma infecção por um vírus de DNA, como o vírus da hepatite B, por exemplo, podemos pegar a amostra do paciente, fazer uma extração de DNA, que resultará numa mistura de DNA do vírus e do paciente, e então utilizar esse DNA diretamente na reação de PCR. Mas, e o que fazemos quando se trata de uma infecção causada por um vírus de RNA, como é o caso do HIV, do Ebola e também do SARS-CoV do tipo 2? Nesses casos, há um passo adicional para o processo, ou seja, devemos fazer a extração do material genético da amostra, nesse caso de RNA, e esse RNA deve ser transformado em DNA para que ele possa ser utilizado na reação de PCR posterior. Esse passo em que um DNA se origina a partir de um RNA é chamado de transcrição reversa. Vamos entender como esses primeiros passos ocorrem para o diagnóstico do SARS-CoV do tipo 2. Aquele swab coletado que foi acondicionado num tubo com uma solução conservante, ele é removido e a solução aquosa ela é transferida para um novo tubo, no qual ocorrerá a extração de RNA. Existem diferentes métodos para extrair o RNA, mas todos eles iniciam com a mesma etapa, a lise das células e dos vírus no nosso caso. Etapa esta super importante para acessar o material genético e aí sim permitir a sua purificação. A etapa de lise ocorre utilizando uma solução que contém itens com funções determinadas, incluindo um detergente que vai auxiliar a degradar os lipídios presentes nas membranas celulares, um sal em alta concentração que é capaz de desestabilizar algumas interações moleculares, levando à desestabilização de proteínas, por exemplo, incluindo as nucleases, que são enzimas que degradam os ácidos nucleicos, que é justamente o que a gente não quer que ocorra com o nosso RNA.
E além desses itens, para auxiliar no processo de degradação das proteínas existentes, também se utiliza uma enzima chamada de proteinase K. A partir desse materializado, o próximo passo é limpar o RNA dos resíduos que acabaram ficando nessa solução, e isso pode ser feito de muitas formas, utilizando solventes orgânicos, solventes inorgânicos, beads magnéticas e colunas de sílica. Nesse vídeo, nós vamos apenas explicar como funciona a purificação do RNA utilizando colunas de sílica, pois é um método bastante utilizado na rotina dos laboratórios. Neste caso, a amostra lisada é colocada em um tubo contendo a coluna de sílica e, utilizando centrifugação, o líquido consegue passar pela sílica e vai para o fundo do tubo. Essa etapa ela é chamada de ligação, pois nesse momento ocorre a ligação do RNA na coluna de sílica, processo que é facilitado pela presença daquele sal que mencionamos anteriormente, que está em alta concentração. Assim, o RNA fica ligado pela atração das cargas à sílica e o líquido que passa pela coluna leva com ele a maior parte dos resíduos de lipídios e de proteínas. Que ótimo! O nosso RNA agora está purificado e pronto para a próxima etapa. O RNA é uma molécula muito instável, que se degrada com grande facilidade. E além disso, é preciso transformá-lo em DNA para que seja usado nas técnicas de biologia molecular. Para obter um DNA complementar a partir de um RNA, o RNA extraído será submetido a um processo chamado de transcrição reversa, ou RT, do inglês Reverse Transcription. E daí que vem a primeira parte da sigla RT-PCR. Como o próprio nome diz, o processo é reverso à transcrição, no qual temos a formação do RNA a partir do DNA. A obtenção de um DNA complementar a partir de um RNA é um processo mediado por uma enzima chamada transcriptase reversa, que também é conhecida como DNA polimerase RNA dependente. Essa enzima ela é produzida principalmente por alguns tipos de vírus, os retrovírus, mas outros organismos também utilizam essa enzima para algumas finalidades celulares, como foi mencionado no episódio 4 da temporada 1. Para a utilização no diagnóstico de doenças virais, a transcrição reversa ela acontece da seguinte forma. O RNA purificado, lembrando que sempre nele há uma mistura de RNAs humanos e do vírus, será misturado em uma solução contendo a enzima transcriptase reversa, desoxirribonucleotídeos e um iniciador, ou primer. Esse iniciador é um pequeno fragmento de DNA simples fita, com cerca de 6 a 20 nucleotídeos, que se liga por complementaridade de bases em uma ou várias regiões dos diferentes RNAs que estão ali presentes nessa amostra. A partir dessa ligação, a enzima transcriptase reversa consegue se ligar na dupla fita que se formou e inicia assim uma fase de adição dos novos nucleotídeos por complementariedade à fita molde de RNA. No final do processo, temos uma molécula híbrida, contendo uma fita de RNA e uma fita de DNA complementar. Esse DNA complementar, chamado de cDNA, pode ser então utilizado na próxima etapa do diagnóstico, o PCR. Ah, agora você está pronto para entender como a reação de PCR ocorre. Dessa forma, aguardo vocês para finalizarmos juntos o entendimento desse processo no próximo episódio.